Oi, gente, boa tarde. Estamos no nosso primeiro programa do mês de julho e eu quero muito agradecer a audiência de vocês, as perguntas que vocês têm mandado, porque de fato essa participação que alimenta o perfil do nosso programa. Aliás, eu também quero agradecer o fato de já termos mais de 100 inscritos e já termos ultrapassado 600 visualizações. Isso é muito importante, é muito interessante, porque é isso que constitui a nossa proposta. Para de vocês poderem continuar fazendo suas inscrições no meu canal, assim como também dando seus likes, fazendo visualizações e, sobretudo, mandando suas perguntas, para que a gente possa cada vez mais atingir um número maior de pessoas na nossa proposta. Para o programa de hoje, nós vamos fazer um estilo diferente daquilo que vem acontecendo nos programas anteriores. Eu quero compartilhar com vocês que eu fui convidada por um grupo de empresários, dentre eles haviam alguns gestores escolares, diretores, coordenadores, proprietários de escola, e eles me lançaram um tema para que eu pudesse desenvolver com essa plateia. O tema era o desafio da escola no século XXI. Veja, né? Que tema árduo, que tema amplo, que tema desafiador e que, ao mesmo tempo, foi tão interessante para mim. Por quê? Porque dentre o meu portfólio de palestras, de temas de palestras, há também alguns que são desafiadores em função do papel da escola na vida dos pais, na vida dos alunos e na vida da própria escola enquanto empresa, considerando que ela também precisa ter lucros. Então, vocês poderão assistir logo na sequência, né, alguns slides, alguns flashes desse movimento que eu tive lá. Então, vamos agora assistir a esse conteúdo e eu aguardo vocês no próximo programa, na semana que vem. Obrigada. Então, fiquem agora com a palestra da nossa querida Joana. Agora vamos conversar sobre os desafios das escolas no século XXI, né? Parece algo simples, será que é? A gente vai procurar entender onde pega. Bom, sou palestrante com formação com Roberto Chiniachik. Antes dessa formação eu já ousava, né, dar palestras em escolas. Isso é uma coisa que já me acompanha há muitos anos. Então, estar nas palestras, quer seja no palco, quer seja no chão, quer seja misturado, é algo que me encanta muito, porque eu entendo que a partir desse contato eu consigo me perceber uma pessoa melhor, podendo transmitir um conteúdo para várias pessoas ao mesmo tempo. É essa a minha tentativa. E aqui em especial a gente vai trabalhar a escola, os pais e os alunos, que são as crianças, filhos desses pais. Qual é o papel da escola? O papel da escola é formar o aluno, não é educar o aluno. Quem educa o aluno são os pais, porque a educação vem de berço, né? E a escola pega essas crianças, filhos desses pais, e os forma em termos de conteúdo programático, fazendo com que aquilo que veio de casa seja enaltecido aqui. E, consequentemente, esses filhos, fruto desses pais que estão numa escola, possam ser crianças, possam ser alunos adaptados a um desenvolvimento. E quando eles não são? Quando eles não são, cada um querendo uma coisa, haja desafio para essa escola poder pontuar-se de uma maneira competente e poder formar os alunos. A escola, enquanto empresa, precisa ter lucro, obviamente, certo? Os pais querem a formação do seu filho da melhor maneira e contratam a escola para que essa formação seja eficiente. E quando a criança chega desse jeito, sem limites, né? Quando a criança chega sem limites, que inclusive é um desafio estar com essa criança, essa massa de alunos. Por quê? Porque em casa, de alguma forma, essa formação não aconteceu. Por quê? Porque os pais estão terceirizando os seus filhos. Quase sempre. Não são todos, mas uma maioria. E eu digo isso com muita tranquilidade porque eu conheço escola de bastidor, né? Então, faço muita reunião com pais, muita reunião com professores, já fiz muito na minha vida. E aí essa condição fica mais ou menos como essa imagem. Os pais ficam reféns do aprisionamento que eles próprios colocam na relação com seus filhos. Porque eles estão entendendo que
Eu sou dono do mundo, eu determino. À medida em que eu recebo, eu, criança, filho, tudo pronto, tudo na bandeja. E vou entendendo que o mundo vai parar para mim sempre, né? E os pais estão tão frouxos, tão lábeis nos seus papéis materno e paterno, que vão ficando sucumbidos pelo jugo dos filhos. E por que isso acontece? Acontece exatamente porque os pais estão tão culpados por suas ausências, tão se sentindo pouco abastecedores das relações afetivas com seus filhos, que eles supercompensam isso de algumas formas. E essas formas são quase sempre as materiais, né? E aí o filho vai entendendo que a vida vai lhes dar tudo mesmo. Mas, né, chegamos a isso, a uma inversão total de papéis, onde a crise de autoridade, onde a inversão do eu e do seu fica tão intensificada que tudo se perde, né? Quando aqui em casa, eu pai, eu mãe, eu tutor, né, de menores quase sempre, deveria esculpir, né, formar essa criança, esperando que lá na frente ela reproduza esse modelo formado, né, que é ensiná-lo a cumprimentar as pessoas, a ser respeitoso com as pessoas, a ser solidário com as pessoas, a ter um autocuidado, a entender o que é o seu espaço, o que é o espaço do outro, enfim. O que a gente vê na escola? O desrespeito a todos. E na escola, muitas crianças têm entendido que eles são patrões dos professores, dos gestores, né? Inclusive a gente ouve até uma coisa assim, que é, meu pai que paga seu salário. Isso mesmo. Mas ele ouve isso em casa, obviamente. Exato. A formação está com algum ruído na comunicação. Na escola, os professores ensinam conteúdo programático, mas os pais, de um modo geral, sem colocar todos no mesmo balaio, estão terceirizando esses conteúdos que são formativos, né? E estão outorgando à escola que os faça. Só que a escola tem os conteúdos informativos. E aí todos ficam perdidos. Todos ficam sem saber onde é o seu, onde é o meu. Muitos professores estão muito fragilizados, inclusive depressão, por conta de ter uma atuação que é esperada que não seja aquela, mas que tem que ser aquela, porque senão eu vou perder meu emprego, né? Porque ele vai reclamar para o pai vem até a direção, porque precisa ter esse lucro, precisa ter essa mensalidade, e aí ficam todos perdidos dessa dificuldade relacional. Por que tudo isso eu estou falando? Exatamente para lhes apresentar essa palestra, Limites, a arte de saber frustrar, né? O que o limite nos remete? A um impedimento, a um freio, a um limite, a uma limitação, né? E quando eu faço isso, eu estou convidando o outro a poder pensar junto comigo no conceito de frustração, porque é a frustração que nos faz crescer. É pela frustração que a gente se torna alguém mais interessante, exatamente porque eu me respeito e passo a respeitar o outro. Mas os pais, de um modo geral, hoje em dia, estão sendo tão facilitadores e tão impeditivos da vivência de frustração nos seus filhos, que eles ficam donos do mundo, né? Bom, já estive nessa escola algumas vezes, nessas escolas, nesses lugares algumas vezes, né? Falando desse tema, assim como falando de outros. De modo que são escolas menores, são escolas maiores, são instituições. Eu estive por um ano com o Chineachique, fazendo essa formação. Essa plateia aqui diz respeito a um colégio em que eu e o Carlos estivemos, falando de tecnologia e filhos, uma relação perigosa, foi no Colégio Pinheiro. E essa sou eu. Essa sou eu. Obrigada, bom dia. Muito bom, Leandro. Você tem algum material que, por exemplo, a minha filha está no Einstein, né? E eu gostaria assim, de indicar a sua palestra. Mas aí você tem algum material que eu possa levar, para ser uma indicação, como ela disse, não uma indicação, uma referência, né? De Tem. como levar, você tem Tenho, isso? Fabiola. Tá. Eu tenho um brief. Sim. Uma pergunta. A palestra ela é dedicada para os pais, ou os professores podem participar, ou tem alguma coisa só para funcionários da escola? Boa pergunta. Essa palestra, do jeito que é o formato que eu expus aqui, são para todos os interessados que estejam nesse dia, nessa hora, em função desse material, né? Pode ser pais, pode ser avós, pode ser gestores, pode ser professores, pode ser quem for, né? Quando é um trabalho dirigido ao professor, tem um outro escopo,
embora o tema seja o mesmo. Mas essa, Limites à Arte de Saber Frustrar, é para quaisquer pessoas, porque ele está presente nesse momento. Pais, professores, a comunidade de um modo geral. E eu queria só fazer a analogia da árvore, né? Imagine a árvore com frutos frondosos e a raiz aqui, né? Eu afirmo, né, considerando o tanto que eu já pude estudar em torno desse tema. Aliás, gente, tem um capítulo sobre esse tema, com esse título, que vai ser publicado num livro que já foi aprovado, que teremos a noite de autógrafos em agosto, na Livraria Cultura, cujo endereço está sendo definido por nós, tá? Vocês poderão ser informados a respeito. Então pensem, na raiz subterrânea como sendo os pais, aqueles formadores que vão plantar a semente, que são esses filhos. O caule, né, que já saiu da raiz, é a escola, podendo fazer a sua informação. Formação, pais, informação, caule, filhos. E os frutos são exatamente os produtos que foram germinados em função dessa semente pai e mãe, né? Então a gente chega com uma trama de conceitos, pai, com outra trama de conceitos, mãe, e se funde e forma uma terceira trama, que é o nosso filho, que é o nosso aluno, que são as sementes que a gente planta. Mas alguém queria fazer uma A minha tendo a visão contrária. Você faria a palestra para os funcionários da escola? Também. Aprenderem a lidar com as crianças que eles têm? Sim. Porque se for analisar... Como eu disse, tem um outro formato, É. mas a temática é a mesma e as estratégias muito próximas. Tem. Obrigada.